Jabá contra André. Autorizado, camisa 13 do Oeste. Vem de pé direito Jabá. Jabá bateu, gol do Oeste. Frente a frente com o Dênis. Jabá, vem pra bola. Jabá, e o gol! Na primeira fase tem jogo ainda, mas está mais difícil agora para o Rubrão, que desce com o Jabá, vai rabiscando. Jabá pedalou, hein? Sábado. É, final, legal, final, final no sábado. Sábado, bacana, toca a bola a equipe do Oeste, domina Jabá, tem liberdade, fez o passe Carlos Ageu. Foi bem o Jabá para tomar essa bola. O Jabá fica no chão na dividida. No Vasco de Itapecirica da Serra. Caio. Chegou bem para fazer o corte o Jabá. Prendeu. Abre bola aqui na direita. Biel faz o passe para o Jabá. Jabá vem cruzamento.